desde que há pessoas, há necessidade de se fazer roupa para essas pessoas. At Parachute, we manufacture the best quality products, and we do so by working with the best factories in the world. That's why we're in Portugal. Estamos em Guimarães, uma cidade muito antiga, começou no século X, por isso isso fez que ao longo de todos estes séculos, Guimarães tivesse sempre uma importância muito grande na produção de têxteis. A fábrica foi fundada em 1948 pelo meu avô. Juntudo, desde que nascemos em casa, têxtil é um assunto familiar para nós. The qualities we were looking for in our fabrics were softness, comfort and breathability, which really all starts with the quality of the fibers and the yarn. O produto Parachute é um produto exigente, de qualidade, aspecto diferente de todo o processo. O algodão do Egito dá origem a que o fio que se produza com base nessa fibra seja de melhor qualidade. Depois de preparar as teias, definimos quais os tiares onde estes vão entrar, tecemos. Após estar tecido e devidamente revistado, o artigo é enviado para acabamento. Todo o linho é cortado manualmente. Quando vimos um produto embalado, tem um... E a transformação é o que mais malicia na confecção. By partnering with expert craftsmen with rich family history, we're able to deliver the highest quality products that uphold the standards of the region. By choosing Parachute, you're experiencing fabrics in their purest and most natural form.